As vítimas foram abordadas na Avenida João Paulo II. Os assaltantes, um deles armado, rendeu a condutora e levou esta moto. No corpo dela, as marcas da agressividade. Estava vindo com a minha amiga na João Paulo II, a gente foi fazer o retorno ali para pegar a Almirante Barroso, e quando foi dois elementos, abordou a gente na moto. Estava armado. Eu ainda tentei fugir com a moto, só que na hora que eu fugi, ele me bateu. Aí foi que eu escorreguei, me machuquei. Daí um rapaz apareceu, me ajudou a gente, foi que eu liguei pro dono da moto. E mais lá na Cidade Nova, eles foram em uma Cidade Nova, foi que o meu amigo encontrou ele. E lá abordou ele e conseguiu recuperar a moto. Wanderson Souza Pereira, 19 anos, foi apanhado pelo dono da motocicleta na Cidade Nova 8. A polícia chegou a tempo de impedir o linchamento do acusado. Infelizmente, a gente estava próximo, porque se nós não estivéssemos, poderia ter acontecido uma coisa pior com ele. O comparsa dele, identificado apenas como Morceguinho, não foi encontrado. O comparsa dele que estava armado, entendeu? O comparsa dele que apontou a arma, tirou a vítima com força, inclusive a vítima está com ferimento aqui do lado, certo? E nós tivemos que fazer o nosso trabalho. O rapaz, que antes de entrar para o crime, trabalhava em uma empresa de ônibus, não quis falar. Não fala, não. Por que resolveu optar aí pela vida do crime? Não fala, não. Quer se defender? Conduzido para a Central de Flagrantes de São Brás, ele foi autuado.